meus amores, tudo bem com vocês? Bom, maternal, hoje a nossa aula de Natureza e Sociedade é lá do livrinho móvel. Um montão de coisas que eu posso fazer em casa. Que legal! Bom, maternal, o que é esse livrinho móvel? Esse livrinho móvel vai nos ajudar, sabe no quê? A construir a nossa ludicidade, abrir os nossos conhecimentos, vai nos ajudar a descobrir as cores, a ter, concentração. Que legal! Esse é um livrinho muito legal. E hoje, o nosso tema desse livro é ajudando em casa. E vocês estão ajudando em casa? Vocês estão sendo gentil? Sim! Não esqueçam de tirar uma fotinho bem linda para a Prolari, sendo gentil e ajudando a mamãe em casa, tá bom? Vamos para a atividade de hoje. Para a nossa atividade? Ajudando em casa. Bom, a Prolari agora vai fazer algumas perguntinhas para vocês e vocês já com o livro em mãos, o nosso livro móvel novo, vocês irão responder. Combinado? Vamos lá. Ache a camiseta amarela. Aonde que está a camiseta amarela? Eu achei já, e vocês acharam? Ela está no varal aqui, ó. Que legal. Bom, maternal, essa camiseta amarela tem a mesma cor do meu sol. Tem a mesma cor da minha letra A. Olha só, minha letra A. É amarela também. E ó, o meu passarinho também tem a cor amarela. Vamos para outra pergunta? Vamos prestar atenção, hein? Onde está a blusa listrada? Vamos procurar? Eu achei. Vocês acharam? Ela está aqui no varal. Ela é a primeira blusa que está no varal. Ela é laranja clara e laranja escura. Olha só, nós estamos usando bastante blusa, né? Nesse friozinho todo que está fazendo. Vocês estão agasalhados? A Prolari está, ó. Bom, vamos para outra pergunta. Ache 4. Vamos colocar na mãozinha número 4? Passarinhos. Vamos contar? Um passarinho da cor amarela, outro passarinho da cor vermelha, que está do lado da cor do passarinho da cor amarela, então são 2 passarinhos. O terceiro passarinho é da cor marrom, ele está voando. E o quarto passarinho está em cima do varal. Que legal! E também ele tem a cor marrom. Que legal! Vocês acharam aí? Sim? Então vamos para outra pergunta. Encontre 3, número 3, vamos colocar o número 3. Borboletas. Vamos contar as borboletas? Uma borboleta voando, da cor rosa. Outra borboleta da cor rosa, já são 2. Embaixo dela tem outra borboleta da cor amarela com laranja, que são 3 borboletas. Vocês acharam? Sim? Que legal! Vamos a outra perguntinha. Onde está o gato? Vocês estão vendo algum gato? Sim! Eu também achei. Olha só, nosso gatinho é amarelo e tem a cauda listrada. Que legal! Vamos à nossa última pergunta? Quem está pendurando as roupas no varal? É a mamãe urso. Ela está aqui, ó. Vamos apontar na tela? E apontar no livro também?
Muito bem, é a mãe urso, ela está pendurando as roupas no varal. E vocês já penduraram as roupas no varal? Não? Então vamos fazer essa brincadeira? Que vai ser muito divertida? Parte da nossa coordenação motora. Isso mesmo. Então, a atividade de hoje, maternal, depois que vocês já tiverem feito essa atividade, vocês irão fazer uma atividade lúdica, que vocês irão ajudar a mamãe nas tarefas de casa. Vocês irão pendurar as roupas com a mamãe, tá bom? Auxiliando a mamãe, dando o pregador, colocando a blusa no varal, contando quantas blusas, tá bom? Que legal! Bom, maternal, essa foi a nossa atividade de hoje. Espero que vocês gostem. Nossa atividade teve um pouquinho de matemática, porque assim, toda atividade de educação infantil, ela é interdisciplinar, tá bom? Então, uma coisa puxa a outra e formou, então, essa aulinha maravilhosa de hoje, tá? Um beijão e tchau, tchau!